Um item 1, processo 48.500, 33.39, 2003.33. Requerimento administrativo interposto pela CEMIG Distribuição S.A. com vistas à análise da proposta de revisão do plano de universalização rural e de sua área de concessão. Diretor relator, Dr. Reive Barros. 23 de outubro de 2012, por meio do despacho número 3.296/2012, a diretoria da ANEEL definiu o ano limite de universalização rural da CEMIG como sendo o ano de 2014. Isso acatando a proposta encaminhada pela concessionária em seu pedido de revisão do plano de universalização rural. Em 2012, a extinta Superintendência de Regulação dos Serviços Comerciais, a SRC, publicou o despacho 4.325/2013, definindo o ano de universalização rural de cada um dos 774 municípios atendidos pela CEMIG, dando publicidade e análise realizada pela nota técnica 030/2013. Em 7 de janeiro de 2014, a CEMIG interpôs contra essa decisão recurso administrativo solicitando o cancelamento do despacho 4.325 e pleiteando a prorrogação do ano limite de universalização rural dos 603 municípios, sendo 327 para dezembro de 2015 e 296 para dezembro de 2016. Em 27 de maio de 2014, a diretoria da ANEEL, por meio do despacho número 1645, negou provimento ao recurso administrativo interposto pela CEMIG em face do despacho 4.325, mantendo o ano limite de universalização rural da CEMIG como 2014 e os respectivos prazos para cada município. Em 31 de dezembro de 2014, o decreto número 8.387 alterou o decreto 7.520/2011, prorrogando o Programa Nacional de Universalização do Acesso e Uso da Energia Elétrica, chamado Luz para Todos, até o ano 2018. Em 20 de março de 2015, por meio de correspondência eletrônica, posteriormente ratificada pelo ofício 62/2015, o DPUE da Secretaria de Energia, Ministério da Energia, em 11 de maio de 2015, encaminhou à ANEEL as metas do PLPT até o ano 2018, não relacionando nenhuma meta no âmbito do programa para a CEMIG. Em 20 de novembro de 2015, por meio da correspondência IR-0466A/2015, a CEMIG protocolou na ANEEL pedido de revisão do Plano de Universalização Rural, o qual foi objeto de análise da SRD por meio da nota técnica 103, 17 de 12 de 2015. O processo foi encaminhado para sorteio, sendo a distribuído em 21 de dezembro de 2015. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. A proposta de revisão do plano de universalização rural encaminhado pela CEMIG pode ser resumida nos seguintes pleitos. O primeiro, seja reconhecido o pleno cumprimento do plano de universalização no período 2012 a 2014, de modo a que não sejam reduzidos os seus níveis tarifários. E segundo, a prorrogação no ano limite de universalização rural de 2014 para 2018, com o reconhecimento de uma demanda projetada de 47.356 ligações a partir de um cadastro com 30.072 ligações e investimento da ordem de 755 milhões. Preliminarmente, cabe recordar que a ANEEL já procedeu com a revisão do ano de universalização da CEMIG em três ocasiões, conforme demonstrado na tabela 1, sendo que nas duas primeiras revisões, o ano de universalização estava vinculado à execução do programa Luz para Todos. E na tabela 1 nós apresentamos um histórico das revisões do ano limite para alcance da revisão da CEMIG, a primeira revisão 0 de 2010, a segunda de 2006, a segunda de 2010 e a terceira em 2014. Vale observar que na última solicitação de revisão do ano limite de universalização rural, essa feita pela CEMIG, por meio do recurso administrativo contra o decreto do despacho 4.325, a diretoria negou o provimento e manteve o ano 2014 para a universalização conforme o despacho 1645. Naquela oportunidade, o recurso administrativo foi submetido à minha relatoria e no voto que proferi detalhei de forma pormenorizada como a ANEEL, ao longo dos 10 anos anteriores, atendeu aos pleitos de postergação de metas de universalização apresentado pela CEMIG e como a concessionária sistematicamente adiava o cumprimento das metas, deslocando para os anos seguintes os maiores desafios em relação às ligações finais. O pleito não foi acatado, sendo reforçado pela diretoria o princípio de que
A revisão do plano de universalização não deve ser utilizada como mecanismo para que a distribuidora possa postergar indefinidamente o pleito de atendimento do seu mercado. Ademais, a verificação do cumprimento do plano de universalização entre 2012 e 2014 é realizada pela fiscalização da ANEEL. Tendo sido realizada a referida fiscalização no período 17 a 26 de agosto de 2015, através do processo 48.500.00.1269/2015-93, e posteriormente arquivada por restarem cumpridas as metas estabelecidas, ou seja, foi atingida a universalização da área de concessão. Transcrevo o termo a seguir do arquivamento do processo de fiscalização. E aí, em seguida, tem o termo de arquivamento. Quanto ao segundo pleito, prorrogação da universalização para 2018, a justificativa para a revisão do plano de universalização apresentado pela CEMIG é que houve um crescimento do seu mercado rural e que teria sido provocado pelo retorno das famílias ao campo e pelo desdobramento de grandes propriedades rurais em propriedades menores. Segundo a distribuidora, a proposta encaminhada representa o limite de sua capacidade físico-financeira, não comportando prazos de atendimentos anteriores a 2018, em montante acima dos já incluídos. E de acordo com a própria distribuidora, a prorrogação permitiria que o cumprimento dos novos prazos de execução de obras definidos na Resolução 414, com as alterações promovidas pela Resolução 670, e pudesse ser implementada de forma progressiva. No seu pedido de revisão, a CEMIG relacionou um cadastro com 30.072 solicitações individuais não atendidas em 764 municípios. Desse total, 75% das ligações estavam georreferenciadas e em torno de 50% já estariam com os projetos das obras necessárias finalizados. Com a verificação de duplicidade cadastral em 78 registros, a SRD reduziu o cadastro apresentado pela distribuidora para 29.994 solicitações. A partir dessas informações e com base na regulamentação vigente, a Resolução 488/2012, a SRD avaliou o pedido de prorrogação no ano limite de universalização da CEMIG. E, para tanto, a SRD avaliou se o pleito da CEMIG se enquadrava nos critérios estabelecidos pelo artigo 3º do parágrafo 1º da Resolução 488, que atrela a possibilidade da revisão do plano de universalização com o índice de atendimento na área rural da concessionária, conforme está descrito a seguir. Considerando os dados do Censo 2010, a área de concessão da CEMIG possui 765.431 domicílios rurais, valor que, comparado com as 29.994 solicitações da ligação existente no cadastro da CEMIG, resulta em um índice de atendimento de 96,1%. E se alternativamente foi utilizado o atual mercado da área rural da CEMIG, com 943.852 unidades consumidoras, o índice de atendimento eleva-se para 96,99%. Portanto, de acordo com o referido artigo, a CEMIG não preenche os requisitos para a revisão do seu plano de universalização rural, uma vez que o índice de atendimento rural de sua área de concessão é superior a 95%. Essa regra já foi aplicada para as demais distribuidoras com índice de atendimento rural superior a 95%, inclusive as que ainda possuem contratos em andamento no âmbito do programa Luz para Todos, o que não é o caso da CEMIG. A análise poderia ter parado por aqui e seria o suficiente, mas complementamente a SRD verificou se o pleito da distribuidora poderia se enquadrar na regra estabelecida na Resolução 488 para a definição do ano limite de universalização rural por município. Tal regra, prevista no parágrafo 5º do artigo 4º da referida norma, estabelece o ano máximo para o alcance da universalização no município, a depender do ano limite da universalização da distribuidora, se 2014 ou posterior, e do índice de atendimento rural ao município. Nota-se que a análise do plano de universalização por município não alteraria a situação da CEMIG, pois a distribuidora se enquadra na faixa daquelas que, com ano limite de universalização na área rural igual a 2014, o que faz com que o ano máximo para o alcance da universalização nos municípios de sua área de concessão também seja 2014. Entretanto, somente a título de exercício, a SRD simulou como ficaria a situação dos municípios da CEMIG caso fosse possível aplicar o critério do ano limite de universalização na área rural, maior que 2014, o que não é o caso da CEMIG. Nessa situação hipotética, alguns municípios da área de concessão da CEMIG poderiam ter o ano de universalização rural prorrogado até além de 2014. E na tabela 2 compara o plano de universalização vigente à revisão proposta pela CEMIG e o resultado desse exercício. Então, na tabela nós temos o prazo,
os despachos, a proposta da Resolução CEMIG e também se nós tivéssemos que enquadrar os artigos. Portanto, o valor nós teríamos no ano 2018 seria zero, onde a proposta da CEMIG era 87, no ano 2017 seria 10, enquadrando na resolução, a proposta de 2017, e no ano de 2016, 253, quando a proposta é 27, 2581. Portanto, mais do que 50% do que estaria enquadrado na proposta se daria até 2014. Nota-se que, mesmo na hipótese de utilizar irregularmente o segundo critério, nenhum município teria o ano máximo para a universalização rural além de 2017. Porém, na proposta da CEMIG, a universalização rural da maior parte dos municípios é deixada somente para os últimos anos de 2018, repetindo o histórico que já visto de sucessivos pedidos de postergação. Enfim, registra-se novamente tanto a proposta da CEMIG quanto a hipotética aplicação do inciso 2º do parágrafo 5º do artigo 4º da resolução 482, não se enquadra na regulamentação vigente e não podem ser adotadas. Com isso, permanece vigente o prazo limite de universalização rural dos municípios da CEMIG, o qual expirou em dezembro de 2009, para 11 municípios em junho de 2014, para 81 municípios e em dezembro de 2014, para os 682 municípios restantes. Isso significa dizer que, desde 1º de janeiro de 2015, a CEMIG deve ser considerada universalizada para todos os efeitos, seja na área urbana, seja na área rural. Contudo, recebemos informações da SRD e da SMA que a concessionária tem sobrestado a resposta a alguns pedidos de ligação, utilizando como alegação o fato de ter pleiteado a revisão de suas metas de universalização, ordem de deliberação. Considerando que não houve concessão de qualquer efeito suspensivo no despacho 4.325, que definiu a universalização rural e o ano 2014, a distribuidora não pode se eximir de cumprir ou retardar suas obrigações de fornecimento de energia elétrica a todos os solicitantes, sendo devido aos consumidores, eventualmente não atendidos, no prazo, as compensações previstas na Resolução 414. Adicionalmente, observa-se que antes da publicação da Resolução 670, nas condições gerais de fornecimento, disciplinavam o prazo para a realização de estudos e projetos, mas não o prazo para a conclusão das obras de conexão, dispondo apenas de prazo de início de obras de até 45 dias a partir da manifestação do interessado. Na Resolução 670, foi definido o prazo para a conclusão das obras em rede secundária ou em rede primária de distribuição, com extensão de até 1 quilômetro. Esse novo prazo deve ser observado pela distribuidora ao enviar a correspondência de respostas à solicitação de ligação, artigo 32 da Resolução 414. Quando isso ocorrer, após a vigência das alterações promovidas pela Resolução 670. Finalmente, em que pese haver uma disposição no contrato de concessão que assegure liberdade da distribuidora na condução de seus negócios, o que implica na possibilidade de decisão de realizar ou postergar investimento para a realização de obras de atendimento de seus consumidores em relação aos prazos estabelecidos, há que se reconhecer que tal decisão deve acarretar consequências para a distribuidora. Da mesma forma, para que os investimentos realizados, que é garantido reconhecimento tarifário e equilíbrio econômico-financeiro do contrato, caso opte por não realizar os investimentos necessários para a ligação, a concessionária ficaria sujeita às consequências legais e regulamentares. E nesse contexto, a SRD sugeriu, na instrução do processo, que a diretoria imita ato declarando expressamente a data a partir da qual a CEMIG está universalizada, embora esteja implícito nos atos que definiram o ano limite da universalização de 2014, que após aquele ano a distribuidora estaria universalizada. De fato, mostra-se oportuno que a ANEEL emita um ato declaratório específico para certificar a condição da CEMIG como universalizada. Além do despacho de julgamento do pedido de revisão dos planos de universalização, será emitido um despacho declarando a CEMIG como universalizada na área rural desde 1º de janeiro de 2015, observados os prazos específicos por município estabelecido no despacho 4.325. Dessa forma, fica mais claro que tal data é devida à CEMIG atender sem ônus as solicitações de fornecimentos que se enquadrem nos critérios legais da universalização estabelecido pela Lei 10.438 de 2002, tendo que cumprir os prazos e procedimentos previstos nas condições gerais de fornecimento da 414, nas condições de concessionária universalizada. Proponho também delegar a competência à SRD para a emissão de despachos declarando condição de universalizada a outras distribuidoras a partir desta deliberação. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.00.33.39/2003, dígito 33,
voto por, primeiro, declarar a perda de objeto do pleito de reconhecimento de pleno cumprimento do plano de industrialização da CEMIG no período de 2012 a 2014, tendo em vista as conclusões da fiscalização no âmbito do processo 48.500.00.1269/2015-93. Segundo, indeferir a proposta de revisão do plano de industrialização rural apresentado pela CEMIG-SA, mantendo inalterados os prazos limites estabelecidos pelo despacho 4.325/2013. Voto também por emitir despacho com vista a declarar universalizada a área de concessão de distribuição da CEMIG na área rural a partir de 1º de janeiro de 2015 e voto ainda por delegar competência ao Superintendente de Regulação de Serviços de Distribuição para declarar universalizadas as áreas de concessão das distribuidoras de energia elétrica a partir do término dos prazos limites estabelecidos para o cumprimento da respectiva plano de universalização, alterando a respectiva portaria de delegação de competência da superintendência. É o voto. Em discussão? Reve, só... O que alterou nessa portaria de delegação de competência da superintendência? A gente tenta evitar o que aconteceu no caso da CEMIG. Nós tínhamos deliberado que ela estava universalizada desde o voto anterior e, ao mesmo tempo, não existia um ato formal, quer dizer, era uma decisão que tinha sido tomada, a CEMIG estava ciente que estava universalizada. O fato dela fazer um pleito fez com que ela entendesse que esse pleito dela ainda não tinha uma decisão e, consequentemente, as informações que ela fornecia para os consumidores que faziam a solicitação era no sentido de que ela não estava universalizada, uma vez que o pleito estava sendo ainda em deliberação pela ANEEL. Então, nesse caso específico, além de dizer que ela, no voto, que ela estaria universalizada, vai ter que ser feito um despacho específico dando publicidade de que ela está universalizada. Então, essa dúvida não existe mais. E nós estamos aproveitando para, como identificamos que tem concessionários em situações semelhantes, delegando para que a SRD possa, efetivamente, a partir do momento que foi identificado que a concessionária está desfalizada, um despacho, onde esse despacho será dado publicidade, e aí todos os consumidores passam agora a se valer da 414. Esse é o objetivo. Quando tiver na mesma situação da CEMIG, acima de 95%, né? É isso, né? Então, em votação, eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por declarar perda de objeto no pleito de reconhecimento e pleno cumprimento do plano de universalização da CEMIG no período de 2012 a 2014, tendo em vista as conclusões da fiscalização no âmbito do processo 48.500.12.69.2015-93 e indeferir a proposta de revisão do plano de universalização rural apresentada pela CEMIG Distribuição S.A., mantendo inalterada os prazos limites estabelecidos pelo despacho 4.325/2013. Votou ainda a diretoria por emitir o despacho com vista a declarar universalizada a área de concessão da CEMIG de distribuição na área rural a partir de 1º de janeiro de 2015. E também declarou por delegar competência ao Superintendente de Regulação de Serviços de Distribuição da SRD, para declarar universalizadas as áreas de concessão de concessionário de distribuição de energia elétrica a partir do término dos prazos limites estabelecidos no cumprimento do respectivo plano de universalização, alterando a respectiva portaria de delegação de competências da superintendência. Próximo item.